Emma Boemba. Senhoras e senhores, queridos ouvintes do WCast, eu sou o Felipe Lima e estamos começando mais uma transmissão diretamente dos estúdios aqui da capital paulista. E eu tenho aqui ao meu lado, próximo, bem próximo de mim, que me dá uma satisfação tremenda, este sujeito que semana passada não estava aqui, mas agora tá. César Dario Cabreira, El Cesarino, como é que você tá, meu caro? Ao melhor estilo, grandíssimo Limeira. Que beleza. É um prazer enorme, inenarrável estar aqui em volta dessa mesa redonda. É verdade. Com Nenes ao pé do ouvido e ao seu lado direito para acompanhar aqui toda essa transformação diária que a gente vive nesse nosso programete chamado WCast. É bem isso, é bem por aí. E outra coisa que eu gosto muito, que quando eu tô presente, quando eu não tô, eu percebi já. Você começa da sua maneira tradicional. Alô, senhoras e senhores. Aí, quando você tá, eu fico mais atento. Você se policia. Eu não sou bobo nem nada, você achando o quê? Só uma observação. E escute, temos ele na ponta da linha, diretamente dos estúdios, os gigantescos estúdios de Itu. Menino Nenes. Alô, boa noite, tudo bem, senhores e senhoras, ouvintes e membros? Boa tarde, boa noite, boa tarde, bom dia. Que maravilha, você tá bem, meu caro? Tudo bem, e vocês? Tamo levando, bem, né? Tamo bem, não dá pra reclamar, não. Tamo bem, ó, dezembrão aí, já tamo, é verdade. Só vivemos há mais um ano. Porra, dezembro, é verdade, como é passou rápido, e né? E o WCast também vai fazer um ano. Coisa linda, quem diria, hein? Vai fazer, a gente tem uma data de aniversário? Tem, né? Temos, precisamos... Primeiro programa, foi dia 3, né? Foi dia 3? Mas eu acho que... Né, é, claro, subiu dia 3 de janeiro. Ele foi gerado naquela reunião épica, mas épica. Ele foi concebido no dia 3, tem razão. Nossa, aquela reunião foi épica. Graças a Deus fez um ano que ela acabou. Eu tô de ressaca até hoje. É, quem diria, né, que daquilo sairia um ano de programa. Pois é. E escuta... Tá certo, muitas mudanças aconteceram nesse período, né? Muitas transformações. Mudanças. Muitas idas e vindas. Né? Perdemos 5%. Perdemos um integrante. Nós perdemos um integrante, parece Marcelo Fromer, mas sabe assim? São José ganhou. Ganhou um novo membro. Do bem. Três, bem. Ganhou um empreendedor, eu diria. Muito bem, muito bem. E, aliás, ele deixou um dos maiores legados, foi a coluna, né? Que é usada por todos. É a coluna mais ereta de todos os podcasts desse Brasil. Exatamente. Estamos enrolando, vai. Segue. Vai, vamos trabalhar. Abemos cartas. E daí, Nenes? Então, cartas não, mas a gente tem aquela sagaz... como é que se chama? Secretária eletrônica, caixa postal? Obrigado. Secretária eletrônica / caixa postal do meu querido Cauã Almeida. Não é Cauã Tibério? Vem nos prestigiar novamente o nosso velho comunista aí. O velho comunista tá de volta. Que tanto agrada nos ouvir. Que beleza. É Cauã Tibério o nome dele? Não. É Cauã Iberê. Iberê. Mas é uma dupla? É Cauã Iberê? Não, é uma pessoa só. Eu sabia que tinha alguma coisa estranha aí no meio. Cauã Iberê, nosso voz de veludo. Vamos ver o que ele tem a dizer? Boa tarde, meus amigos do WCast. Grande Felipe, muito obrigado pelo elogio aí do velho comunista. Comunista raiz, PCdoB. Então, a respeito desse episódio aí, o 44, gostei muito a respeito dos golpinhos, né? Tem muito a ver com o que a gente viu aqui na nossa cultura brasileira, que desenvolvemos aí o famoso jeitinho brasileiro.
nada mais é do que cientificamente comprovado como a cultura Quiling, né? A cultura Quiling é a cultura dos pequenos golpinhos, de uma inocente carraspana, do estelionato, né? O famoso me empresta R$ 50 aí para comprar leite para as crianças. O famoso me empresta seu carro que eu vou logo ali, já volto. E, né, fazer o famoso cortesia com o chapéu dos outros, a cultura do achado não é roubado. E eu tenho uma incrível aqui, maravilhosa história. Eu tomei um golpe e foi difícil sair. O cara usou um meu nome fictício aí, pegou meus dados e cadastrou um cartão de crédito que não era meu na Abril, na editora Abril. E o cara comprou, tipo, revistas e mais revistas. Ele comprou, tipo, uma coleção da Playboy. E comprou, tipo, revista de carro e tal. E aí começou a chegar uns boletos em casa de R$ 400, R$ 350 de revista. Eu falei, meu Deus do céu, gente. Fui ver e tal, liguei lá, falei, ó, não é, não sou eu, não sei o quê. Me levaram pro setor de fraude, o setor de fraude não acreditou em mim. Tive que acionar os lados legais aí no litígio para descobrir quem que era qual era o número do cartão e quem que era o responsável pelo cartão e tal. E aí descobrimos que o cartão era clonado também por de outra pessoa, etc e tal. Foi maluco, foi bem maluco. WCast, deixe seu recado após o bip. Tá aí, nosso velho bom Cauã, realmente falando que golpe, veja você, tá na boca do povo, né? Pra todo mundo. Independente da sua preferência partidária, exatamente, você todo pode mundo levar um tá chapéu. vulnerável. Exatamente. Aliás, Neninhos, retomando o último programa, você conseguiu falar com aquele camarada que te clonou? Não consegui, porque nas minhas tentativas ali. Vãs tentativas, né? A Oi já anulou a linha. Entendi. É, Entendeu? então perdemos a chance de dar voz de prisão para aquele homem. Cara, mas agora fica meu registro aqui. Eu achei sensacional o que vocês fizeram. Eu ouvindo, eu ria no metrô sozinho. Não, mas então vamos ligar agora. Eu fiquei pensando, falei, cara, esse cara não vai atender, velho. Não, Esse cara não vai e atender. foi Mas realmente uma ideia que pintou na hora. foi Foi muito bom. bom, parabéns. Vocês foram muito sagazes. Legal, legal. E que maravilha. Escuta, então, como a única coisa permanente no universo é a mudança, já diria alguém mais sábio que eu, Agnaldo Timóteo. provavelmente ele. Imagino. Hoje o WCast trata desse tema que, inclusive, justifica a ausência do César na semana passada, que é a mudança. A gente não quer falar da mudança do universo, dos ventos, do horóscopo, mas de fato mudanças pelas quais a gente passa no transcorrer da vida. Seja uma mudança de casa, mudança de cidade, de país, de De escola. voz, de sexo. Mudança de, exatamente, algumas pessoas realmente mudam de Todo sexo, mundo. mas a voz eu nunca mudei, não. Eu sempre tive quatro avós e foram eles que tiveram lá avós. E hábitos, enfim, a gente vai falar um pouquinho sobre as mudanças que a gente atravessa na vida. E eu daria, quem mais está em mudança nesse momento é Cesarino, que essa semana passada mudou-se de casa. Exato, né? Para ser mais preciso, na quarta-feira o caminhãozinho deixou a Vicente Leporassi rumo à Zona Oeste, rumo ao Butantã. Que E beleza. A gente falou que agora você vê. César, aliás, desculpa te interromper, mas você viu que a gente fez uma. Você adora isso? Eu fiz um trocadilho maravilhoso que eu falei que você estava na região do Butantã. Agora você era o César Cobreira. tanto que na hora que eu escutei, eu juro que eu falei na minha mente: ah, segura minha jiboia, seu trouxa. Eu achei que você ia Mas, adorar, mas enfim. Não, mas foi concluo bacana, agora. foi boa, foi boa, Agora que foi boa. você é um homem do Foi Butantã, como boa, é que foi mas essa. bacana, foi como toda mudança, né? E você tem um certo know-how, né, em mudança? Ah, cara, ó, eu vou tentar ser breve aqui, mas vamos lá. Em São Paulo, eu nasci na Paulista, fui para Pirituba, voltei, aí fui para Cesário Lange. Em Cesário eu me mudei umas quatro vezes. Depois eu voltei para São Paulo, depois eu fui para Inglaterra. Estando na Inglaterra, eu me mudei três vezes em um ano. Depois eu voltei para São Paulo, me mudei duas vezes, fui para Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul. Depois voltei para São Paulo novamente, morei em dois endereços.
Depois fui pra Cesário Lange novamente, voltei pra São Paulo, e aí quando eu voltei pra São Paulo, voltei pro Campo Belo e agora Butantã. Eu não sei quantas mudanças são. Esse aqui, na verdade, é um arquivo confidencial do César. Ah, cigano passa fome. Porra, perto, né? Eu não tenho nada pra falar. Que loucura. Eu não sou nômade, eu não tenho raiz. É, mas você faz todas essas mudanças... Cara, acaso. Feliz. Não, mas eu digo assim, é uma coisa que, puta, é uma dor pra você ou você tá sempre... Cara, você já tá lidando eu, bem, juro, como é que é? Por muito tempo, eu repetia pra mim mesmo, assim. Não é que eu repetia pra mim mesmo no sentido de me doutrinar, nem nada. Mas eu falo, puta, detesto mudança. Não, eu não gosto de mudança. E realmente não é um negócio, aê, uhul. Só que eu percebi que por alguma razão eu sou assim. Tipo, é uma oportunidade que aparece e eu abraço. Ah, é uma chance de ir pra outro lugar. É, enfim, ou em busca de alguma coisa melhor, ou seja lá o que for. E eu acabo indo e as mudanças acontecem mesmo naturalmente. Não é uma busca incessante e nem uma necessidade no sentido de, sei lá, se dar encontrar, um passo pra a perna, sim, e ter que me mudar porque, sei lá, venceu o aluguel, não é, sim, esse tipo de coisa. Mas eu percebi que faz parte de mim, assim. Então não dá pra eu virar e falar, eu gosto ou não gosto. Simplesmente. Ah, mas você lida bem com isso, de alguma maneira, você. Porque, pô, dessas mudanças, você falou de todas as mudanças. Você mudou de país, de cidade, de casa, de escola, sim, já deve ter, sim, mudado nesse meio do caminho. Não, escola nem tanto, sabia? Porque eu estudei aqui em São Paulo, no mesmo colégio, até os 8 anos. Depois dos 8 aos 19... Aí não, dos 8 aos 18, o mesmo colégio, em Tatuí. Ah, então... Aí fiz 2 anos de cursinho em outro colégio, em Tatuí também, então nem tanto. E faculdade eu comecei direito em uma, depois fui pra jornalismo em outra. Entendi. É, eu sou um cara... Rapaz, você é um cara que a constância não te agrada. E Neninhos, como é que... O Neninhos também já teve suas andanças por aí, né? Ah, não, foram poucas. Nossa, perto do César, pelo amor de Deus, eu sou um sedentário amarrado no mesmo ponto. Mas como é que foi? Eu morei a vida inteira, basicamente a vida inteira, no mesmo apartamento, Climação, São Paulo. Você chegou a morar na Mazini? Não cheguei. Eu entrei lá com minha mãe grávida de mim só. Entendi. Então você lembra muito pouco. Pouquíssimo, quase nada, assim, uma coisa ou outra. Tá. Bom, em 2010 eu passei na faculdade lá em Limeira, me mudei pra Limeira. Por volta que 2012, entre 2012 e 2013, eu mudei de apartamento no mesmo prédio, no mesmo andar, inclusive, eu que fiz a mudança. 12 eu viagens. Eu encontro com uma mudança ali, hã? 12 viagens de elevador. Nossa, não, 12 não, mas muito mais. Foram dias exaustivos, porque era férias. Isso, eu acho que só eu tava fazendo estágio. Nenhum amigo meu tava em Limeira. Nossa, meio deprimente, né? É, eu tava fazendo estágio, então assim, eu voltava do estágio e ficava fazendo mudança e tal. Que é comum, né? Galera de República ajudar um, ajuda a fuder do outro e tal. E todo mundo tava, ou tava na cidade do estágio, né? Morando lá, ou de volta em casa dos pais. Enfim. Em 2014 fui pra Piracicaba. Em 2016 voltei pra São Paulo. E em 2019 tô morando no Maracaí. Que exato, também é aclimação, né? É, que é São Paulo, que a gente até citou essa mudança de casa aí. Mas eu posso. Isso, bom, desculpa. Isso. Vai lá. Não, é isso. É, não, e o Nenis falou agora de Piracicaba, daí eu me lembro, nem sei se eu citei aqui, mas eu vou falar só de cidade. Mas assim, eu nasci em São Paulo, aí eu cresci em Cesário, aí eu fui pra Sorocaba, depois eu fui pra Piracicaba, depois eu voltei pra São Paulo, depois eu fui pra Inglaterra, daí na Inglaterra eu morei em duas cidades, depois eu voltei pra São Paulo, daí eu fui pra Três Lagoas, aí foi o resto. Que eu tinha... Ah não, no meio disso teve Jundiaí e também. E Tatuí você não falou. Tatuí eu nunca morei. Ah, você só estudou. Eu só estudei a vida inteira em Tatuí, mas nunca morei. Mas você ia e voltava? É, meia horinha de ônibus. Não, era muito mais rápido e mais perto do que muito caminho daqui. Bom, de São é verdade, Paulo. Tem razão. Aí a gente fala de outra cidade, assusta, né? Sim, mas é muito mais perto e prático do que hoje eu ir pra minha casa no Butantã agora. Sim. Eu mudei pouco de casa. Eu sou uma pessoa bastante avessa a mudanças.
Eu não... Nossa, que mudem nem suas canetas não, de lugar. Não, não, eu tenho um pouco de toque de mexer nas coisas, dos lugares, não achar mais. Então, assim, mudar de casa, pra mim, você imagina. Tem que pegar todas as minhas coisinhas, eu sou um homem de muitas coisinhas. Isso pode ter uma interpretação um pouco estranha, mas enfim. Você interpretou alguma coisa estranha, né? Não. Eu também não sei do que você tá falando. Enfim, eu gosto de Badulax. E aí, então, assim, pegar todas essas trambolinhos que eu gosto e guardo e mantenho e ter que botar em caixa e refazer uma outra coisa, pra mim é muito complicado. Então eu lembro de ter mudado aos 10 anos. E aí que eu vim, né, pro prédio que minha mãe mora até hoje. Depois, com 25, eu acho, talvez, 27, não lembro. 26, quem sabe, eu mudei para meu apartamento com a minha esposa e depois eu voltei para onde eu tô hoje. Que é o prédio... Que é o mesmo prédio que eu vivi minha vida inteira, olha que loucura. Não é a mesma casa, sim, mas é o mesmo prédio. Então é isso, então assim, as mudanças é uma coisa muito complicada e sempre foram para melhor, né? Nunca foi uma coisa que eu... Puxa vida, morava bem, agora tô... Então assim, não dá nem para reclamar. Mas só de ter que tirar tudo do lugar, tirar as coisas do lugar, me deixa um pouco confuso. É algo que me transtorna um pouco. Quanto à escola, eu nunca mudei de escola na vida. Da primeira série ao terceiro colegial, eu estudei na mesma escola. Que é o que eu me lembro, né? Porque o que vem antes a gente mal lembra. E é isso, bairro. Eu sou bastante apegado aqui ao meu bairro. Então, na verdade, eu sou uma pessoa que tô mais pra perguntar aqui do que pra falar. Porque realmente as mudanças foram poucas. Então, eu tenho problemas com mudanças, eu não gosto. Mas também quando eu preciso trabalhar durante muito tempo as pequenas mudanças, as grandes mudanças. Mas eu penso muito que quando eu determino, eu falo, puta, vamos. Então, o que me incomoda é quando me impõe mudanças. Sabe, assim, agora, se alguém falar, olha, tal e coisa, se me dá um tempo pra digerir, pra administrar, eu talvez consiga ir achando um lado bom das coisas, entendeu? Então eu fico um pouco nesse meio de campo. Mas isso é pra, por exemplo, pra, sei lá, decidir uma cor de pintura de parede? Não, decidi pintar a parede. Pra decidir uma, tomar não sou da decisão, pô, vai ser verde, esse verde, acabou. Agora, puta, pintar ou não pintar? Vai mudar, se alguém... Entendeu? Recentemente eu pintei minha parede. Eu sou uma pessoa que gosta de muita luz, você reparou? Muita iluminação. É um verde escuro, então ele come a luz, ele absorve a luz, né? Aulas de física. E eu tô um pouco... Isso me incomodou, isso foi uma mudança que eu não previa. Porra, é uma grande iluminação, ficou mais escuro. E ainda assim tá bem claro, né? Ficou até mais confortável pra alguns. Mas então pra mim foi uma mudança colateral que me incomodou um pouco. Mas é isso, entendeu? Eu não sou indeciso, eu tenho problemas com a decisão de mudar qualquer coisa de lugar, ou enfim, mudar mesmo um hábito, entendeu? Eu me apego muito às coisas. Então, pra parar de fumar, que é uma grande mudança de hábito, foi difícil. Mas é que aí envolve muita coisa. Não, mas né? Eu digo que... Mas mais do que o vício e a coisa em si, que é essa dificuldade, tinha essa dificuldade de me entender como a minha identidade. Então, eu estaria mudando eu, quem eu sou, o que eu represento. E aí você descobre que você pode continuar sendo um cara maneiro sem estar fumando, etc e tal. Mas é muito disso, essas mudanças me assustam por não poder às vezes voltar atrás, eu não sei. Me perturba um pouco. E pra vocês, qual que é a mudança que mais gera medo, talvez? Vocês têm medo de alguma mudança? Não tô falando, mudando, de morrer alguém. Eu não sei, de mudar, eu não sei se alguma mudança assusta vocês de alguma maneira. Nenê, você quer começar? Assusta, porra, lógico que assusta, né? Imagina mudar de emprego, é uma barra, né? Aliás, acho que mudar não, começar um emprego novo é muito difícil, né? Você não sabe as pessoas que vai trabalhar, a sua função, se vai ser aquilo mesmo. Então, assusta, né? Você não sabe o que te espera ali. É verdade. Ali na frente. É uma outra mudança, assim, que me assusta. Pô, são essas grandes mudanças, tipo, em... Eu ia dizer em leis, mas eu digo no nosso dia a dia, assim, sabe? Puta. Sim. Umas coisas que já estão muito enraizadas, né? Vou tentar dar um exemplo, mas talvez não se aplique muito. Talvez seja até meio idiota de falar, mas por exemplo, a lei seca é uma coisa ótima, maravilhosa. Não estou falando nada contra a lei seca, só estou tentando ilustrar um exemplo, tá? Todo mundo antes de vir dirigir, eu não tinha essa história, né? Pô, de repente, foi do nada, plau, não pode mais beber, dirigir, multa, cadeia.
esse tipo de coisa me assusta, assim, não isso exatamente, mas tipo, as próximas que virão, entendeu? Vai ser um pouco uma coisa... Não, me, mas me quer ver uma mudança nesse sentido? Que eu sempre falo que presidente da república, aquela coisa toda, tá, mas quem realmente interfere na nossa vida é o prefeito. Porque é um cara que do dia pra noite mudou o sentido daquela rua. Cara, isso me deixa maluco. Como é que mudou o sentido? Quem é isso? Como assim? Entendeu? Exato, exato. Eu acho muito perturbador. Então é isso. Então, assim, mudanças na cidade. Um dia, pistola, exatamente com uma coisa dessa. Na 23 de maio, mudaram a velocidade. Foi de uma noite pro dia, assim também. Isso. Marginal também, vive fazendo isso. Marginal também, é. Exatamente, então isso me deixa um pouco agitado. É, eu acho que a mudança de emprego é um ponto que a gente não falou aqui, mas é bem importante, né? Lembrou muito bem, assim. Acho que é algo que... É isso, né? Mas aí que eu acho que também está relacionado com algo natural e humano, que é o medo do desconhecido, né? Sim. Por isso que é interessante a gente fazer aquele levantamento, é medo do novo, pesquisar, né? Né? Para entender, né, que empresa é essa... Entender pra onde você tá indo e tal, pra minimizar um pouco. Mas com certeza eu acho que ficaria ali no meu top 3 de. Vai, esse medo, entre aspas, de mudanças. Mesmo eu tendo mudado pela minha idade, eu acho que eu mudei bastante de emprego, sabe? Sim. Mas ainda assim eu também concordo. Mas que nem, por exemplo, umas mudanças mais banais, a gente tinha emprego. A gente trabalhava, daí o César não pegou essa fase, mas numa agência que mudou de lugar. Então, assim, a gente estava num lugar, inclusive, delicioso, uma casa maravilhosa, foi para um prédio comercial. A mudança em si, para mim, já é escrota pela essência dela. Mas, por si só, é uma mudança imposta. Você não pode fazer nada a não ser seguir o bonde. E é uma coisa que, olha, senhoras e senhores, semana que vem vamos mudar, mês que vem vamos mudar. E você tem que digerir aquilo, entendeu? Então, tudo, o caminho que você faz em sua casa muda, onde você para o carro muda, onde você senta muda. Às vezes muda o horário que você acorda. É tudo, exatamente. E essas pequenezas que, para muita gente... acham que eu sou louco, que eu sou um pentelho, é isso que me perturba, entendeu? Mas essas coisas... Eu acho que a vida vai dando uma calejada, assim. Porque eu também. Já sou mais... sei lá, não sei também se é muito particular, né, de perfil de cada um. Mas eu acho que eu me adapto, entendeu? Eu acho assim, cara... Meu, é isso, não adianta eu me incomodar, porque não tem opção, isso. Eu acho que esse é um pensamento então, que ajuda. Assim, por exemplo, que nem nessa mudança, eu tava, e falo assim, com o coração aberto mesmo, eu tava muito mais preocupado em saber e sentir como a Karen ia encarar a questão de estar num bairro diferente, caminho diferente, tudo diferente, porque a primeira experiência dela de São Paulo foi... vir pra cá e morar no Campo Belo, que convenhamos é um bairro maravilhoso, sabe? É quase que um interior dentro da cidade e tal. Sim. Então a minha preocupação era muito mais em ver como ela ia sentir tudo isso, como ela ia absorver, do que como eu iria encarar. Porque mesmo aqui em São Paulo eu já morei na Zona Leste, eu já morei no próprio Butantã, eu já morei na Paulista, eu já morei na Bela Vista, mais pra baixo, perto da 23. Você sabe se locomover então, de todos os cantos. Então eu sei que eu vou me virar, entendeu? Tendo ali um ponto de ônibus e um metrô mais ou menos perto, eu vou, entendeu? Não tem problema. Então a minha preocupação maior era essa. Era assim, não, putz, tá, vamos ver, vamos procurar, vamos pesquisar pra ver como que ela iria sentir. Então, por exemplo, chegou um dia que quando a gente tava decidindo e quase fechando por esse apartamento que a gente se mudou, eu cheguei tipo uma terça-feira à noite. Falei, linda, amanhã vamos acordar mais cedo e vamos até lá e voltar pra gente ver como é que é o trânsito, pra gente sentir como é que é o clima. Porque uma coisa é você ir conhecer tudo isso num sábado de manhã. Sim, outra coisa é ver a realidade no dia a dia. O trânsito é menor, tá todo mundo passeando com o cachorrinho, etc e tal. Sim. Aí, dois dias depois, eu cheguei também meio que, porque tem alguma coisa pra fazer hoje à noite? Não tem. Então é o seguinte, vou passar aí, vou te encontrar no seu trabalho e a gente vai até lá de carro e vai voltar à noite pra ver como é que é, pra sentir e tudo mais, pra depois tomar uma decisão. Sim, sim. Então era muito mais nesse sentido mesmo. Mas eu concordo que isso é uma coisa que tem que ser feita. Do que... eu sei que eu me viro e entendeu? O impacto é muito menor pra mim.
É, eu acho que é as mudanças que são impostas, que nem, por exemplo, mudar de casa. Por mais que, às vezes, fala, puta, tem que mudar por A mais B e tal, mas você ainda pode tomar algumas decisões, escolher. É. Agora, quando lhe é imposto alguma coisa, quando você é pequeno, sei lá, seu pai muda de cidade e tal, você tem que mudar. Você tem que mudar de escola com os amigos. Então, isso é uma coisa que eu sempre tive muito medo, sabe? Dentro da escola, mudar de sala. Porra, me aconteceu isso uma época, aí, pô, um grande amigo meu foi, eu tava sendo eu, fui no embalo, mas era uma sala que eu estudei a vida inteira. Quer dizer, é mas bastante... Mas o seu lance era a sala física ou os colegas? Não, não, não. A física também, mas aí eu já sabia que todo ano mudava, eu já era uma, tentava ver com uma experiência boa e tal. Mas era o pessoal da turma, né? Mudar de sala, eu digo mudar da classe da turma A pra turma B. Nesse sentido, uh-huh. Eu tive... Agora que você falou, engraçado, né? Ativou uma chave aqui dentro. Que no meu colégio também as turmas... Eles misturavam de ano pra ano, assim, ia mudando. Uhum. Mas eu, né, muito ignorantemente, no sentido literal, eu repeti o segundo colegial. Ah, eu não sabia. Eu repeti. Mas e minha mãe de falou, agito, de burrice, de bebedeira. De, uma professora minha que falou: o César é ótimo, seria melhor ainda se ele não estivesse na lua e estivesse na sala. Entendi. Porque eu tava viajando, porque eu tava pensando, no, sei lá, na morte da Bezerra. Não era, eu sempre fui muito educado. Não era mau caratismo. Não, não, é porque vivia na lua. É, fase, né? Mas enfim. E quando eu repeti, a minha mãe falou: você, eu estudava em escola particular. Sua mãe? E minha mãe era batalhadora. Qual a profissão da sua mãe? Professora de língua portuguesa. É. E ela pegou, quando eu repeti, ela pegou e falou: não, você vai estudar, vai voltar, vai estudar no Colégio do Estado, esquece, não vai continuar. E aquilo me deu um desespero, cara. É. Eu falei: não, mas não vou, você tá acabando comigo, o que que é isso? Não pode, não é possível. Por quê? Porque eu tinha estudado a vida inteira, desde a segunda série. Sim, naquele colégio. Sim. Então, pra mim, por mais que o repetir a série fosse também algo doloroso, mas assim, eu achava que ia continuar ali naquele ambiente, entendeu? Conhecia aí ela a galera pegou mais de nova, jeito, claro. Conhecia a galera mais velha, que a minha irmã era um ano mais velha, então eu conhecia quem tava pra frente. Sim, conhecia, né? Sim. Tu tava ali, tava em casa. Quando ela pegou e falou: não, você vai sair, aquilo me deu um impacto. E você saiu mesmo. Não, aí quando a gente foi fazer a rematrícula da minha irmã, porque aí ela ia fazer cursinho, ela terminou o terceiro colegial, eu ia pro terceiro, repeti, fiquei pro segundo. Ela ia fazer a rematrícula, no dia da rematrícula... O que é rematrícula? Rematricular, ela terminou, fez a matrícula do terceiro colegial, terminou o ano, acaba a matrícula da escola. Você precisa fazer, se rematricular no colégio. Não, desculpa, eu tô um pouco... Não. Se acabou a escola, acabou. Vai rematricular o quê? Enfim, de qualquer forma, ela tinha que fazer a matrícula dela no cursinho. No cursinho, isso. Ah, entendi. Coisa assim. Mas não é rematrícula. Fazer a matrícula nova no cursinho, cara. Tá, enfim. Chama como quiser. E aí, o dono da escola, o coordenador, nem lembro, acho. Era o cara que era diretor financeiro. Só que todo mundo conhecia todo mundo. CFO. CFO da escola. Coisa nesse sentido. E a gente cresceu naquela escola. Então todo mundo conhecia tudo e tal. Aí ali conversando e tal, não sei o que, né? A minha irmã sempre foi uma excelente aluna, né? Era sempre, né? Uma das melhores da sala e tal. Aí ele falou: ah, legal, né? Poxa, que pena, a Graziella acabou que não passou em nenhum vestibular, mas vai continuar fazendo cursinho aqui com a gente, que legal, que bacana. Ah, pois é. Ah, e o César? Eu falei: não, o César tá saindo porque repetiu de ano. Ele pegou e falou: não, mas espera aí, a vida inteira aqui com a gente vai sair, como assim? Minha mãe falou: não, já é decisão tomada, não tem o que se discutir. Aí ele pegou e falou: posso fazer um acordo com ele? Aí minha mãe pegou e falou: pode. Aí ele pegou e falou: eu vou te dar tantos por cento de bolsa de estudo. Se você tirar uma nota menos de 7, você perde a bolsa. E aí sua mãe decide o que você vai fazer. Você topa? Olha que beleza. Aí ele olhou pra minha mãe aceitou. Aí eu falei: não, eu topo. Aí foi quando eu aprendi a colar. Pô, você manteve firme o propósito? Porque eu era um cagão pra colar. Não, eu sou eu, se eu fosse colar, toca alarme. Tá? Até hoje eu não sei colar. Não, mas é brincadeira, não. Aí eu mudei minha postura, né? Deu o choque, entendeu? Foi. Aí conseguiu se formar e tal. Consegui. Fez o Ija, né? O mês passado. Um cagaço grande ali. Não, sabe? É complicado, ali, cara. Mas rolou um lance meio Ulisses Regina, lembra que a gente contou? Verdade. Vai saber, sua mãe não tava o tempo todo já negociando. Não, mas, pelo jeito que ela tava decidida, eu acho que isso aí já tava garantido já. Tipo, eu não ia continuar no colégio. Você mudou de escola, Nenis?
Não, escola não. Eu estudei a vida inteira, assim, de cabo a rabo da mesma escola. E vocês trazem amigos da época da escola? Vocês têm essas amizades até hoje? Quase todo mundo que eu encontro hoje em dia da minha turma, assim, da minha galera, é o pessoal da escola. É, isso eu acho muito legal também, eu tenho uma turma bem boa, porque, novamente, como eu estudo a vida inteira, é uma gente que está comigo, eu conheço desde que eu tenho 6 anos de idade, sabe assim? Então eu tenho a Patrícia, que inclusive você conhece, sim, que é amiga de colégio da vida inteira, uhum, e que a gente mantém um puta relacionamento, uma das minhas melhores amigas, mas eu perdi o contato, porque acho que talvez até por ter mudado muito, então quando eu saí... Acaba, quando muda não, é muito não, difícil não, de manter. Não, primeiro que já era de outra cidade. Sim. Né? E aí, me mudando, não deu pra cultivar tanto. Mas, por outro lado, eu sei que, assim, já aconteceu de encontrar pessoas da época. Sim. E aí, meu, para, bate papo, conversa, né? Mas isso é uma coisa engraçada. Qualquer mudança dessas de locomoção, que você muda de local, seja escola, cidade, país, trabalho... Sempre tem aquele papo que você forma boas amizades, tá? Não, imagina, não vamos perder o contato, estamos junto. Cara, é natural, se perde. Não adianta, você vê a pessoa todo dia, né? No ambiente de trabalho, tá uma coisa. Por mais que você goste muito das pessoas, você acaba perdendo. É o que você falou, você reencontra. Claro, tem muito carinho, uma amizade tá ali. Mas não é a mesma coisa, você encontrar todo dia. E a verdade é, a gente, por sorte, eu e o César, a gente tem esse projeto junto. A gente se falava tudo, mas a gente se falaria muito menos. Se a gente não tivesse o WCast... Excelente hábito de quando eu tava bêbado ligar. Sim, pra é você. Verdade, isso era muito bom. Independente era um... de onde eu tivesse. Mas ainda eu assim a gente ficava umas 2 semanas sem se falar, que seja, entendeu? Toda quinta-feira era um problema. Eu ligava pro Lia, eu já guardava. A gente resolvia o mundo por telefone. Sim. Aí quando tava os dois bêbados era uma ligação longuíssima. Mas enfim. E, então isso é uma coisa curiosa, que sempre fica escola também, não, mantém a mesma troca. Mas quando você é menor, aí menos ainda, que você não tem autonomia pra ir e vir, então acaba se perdendo realmente. Ou quando muda de cidade também, não, você fala, adiciona no Facebook, tá, mas acaba que se perde mesmo. Então, mas com a minha galera de Cesário eu não perdi, não. Ali até hoje, assim, eu piso em Cesário, eu me sinto no quintal de casa. Sim, sim. Não tem grilo, tem gente. Claro que assim, algumas coisas, sei lá. Por exemplo, teve amigos meus que se casaram e não me convidaram para o casamento. Uhum. Mas eu entendo, mas que era uma situação ali que o cara que tem que definir, claro, sabe? Claro. Quem é e etc. E de verdade, eu carrego isso super tranquilo, uhum, assim. Não tenho... Não, beleza, continua, a amizade é a mesma. E tem ali uma meia dúzia de pessoas lá em Cesário que... Sim. Eu sei que, meu, qualquer pepino, qualquer BO, eu posso contar e... Tem um legal, isso enorme, é e acho legal porque também... Essas pessoas também viram e mexem, mandam ali uma mensagem. Pô, tá sumido. O Bruno mesmo, que é um cara que, quando a gente fazia as lives, ele entrava de vez em quando. Essa semana, mandou mensagem. Pô, tá sumido, tá tudo bem, sabe? Coisa direta, reta, mas pelo menos lembra, né? Eu acho legal esse... Que a gente também... A gente deixa de fazer muito isso também, né? Às vezes... A gente espera muito dos outros também, não. Sim, faz, exatamente, né? É o caminho de mão dupla. Ah, pô, faz, tá sumido. Eu também tô sumido. Você também pode me procurar, eu também posso te procurar, enfim. Eu tenho muitas vezes, eu me culpo muito por não procurar algumas pessoas. Eu falo, pô, mas essa pessoa também podia me procurar, né? Parece que só eu que fico nessa, mas enfim. É, a mesma coisa de sei lá, visita, né? Ou quando alguém mora fora. Uhum. Pô, mas eu vim até aqui e você não veio me ver. Poxa, mas você veio até aqui, por que você não veio me ver? É, sim. É mais ou menos isso. E eu ia perguntar pra vocês uma outra coisa que eu vou me lembrar. Eu posso fazer uma pergunta pra você, então? Ah, pode, pode. Quando mudou, quando teve o acordo ortográfico, você pirou? Não, é engraçado. Eu não lembro exatamente, acho que eu tava no cursinho. Porque, na verdade, esse acordo, sei lá, foi anunciado em 2006, mas só entrou em 2010. Então, 2010 ficou oficial. Mas eu acho que eu lidei bem. Teve uma coisinha ou outra. Ah, a plateia perdeu o assento e agora. Mas vivi bem. Hoje em dia eu gosto. Não tenho nenhum problema. Nada me incomoda. Eu sou um adepto da nova Caguei regra. Pra trema. Não sei. Me sinto modernão. Eu ainda, logo eu. Não foi um problema, não. Mas é exatamente o tipo de mudança que me perturbaria. Mas eu acho que não lembro exatamente na época se eu fiquei meio assim. Mas foi tão... Hoje em dia acho que tá bem esclarecido. Tem gente que ainda sofre. Como eu lido bem. Eu trabalhava também no meio dessas mudanças como revisor. Então eu tive que beber bem dessa fonte, assim. Então não era fácil, e não. Eu acho legal pra nossa audiência rotativa aqui. Eu já comentei isso aqui. Mas uma vez a gente trabalhava junto na agência, né?
saudosa FM Com. E o Lima, com esses toques e traumas de mudança, uma vez ele saiu, sei lá, foi almoçar, ia almoçar fora, não sei. Eu sei que ele saiu, foi pra alguma reunião com um cliente, não sei. E a gente pegou e inverteu a mesa dele, assim, como se a gente tivesse espelhado a mesa. Inverteu tudo. O mouse, as canetas, os livros, tudo. Tudo invertido. Não, é, exato, foi espelhado mesmo, assim. Minuciosamente invertido, sim. Você olhava, tava lindo ao contrário. Meu amigo, na hora que esse cara chegou na agência, deu uma bugada no cérebro dele. Mas ficou puto da vida. Não, mas é engraçado que, assim, você percebe que não é o puto de tá bravo, mexendo, mas não. Dá pra perceber que é uma aflição que dá em você. É aflição. Tipo, você meio que perde a referência, fica meio... Mas sabe qual que é o meu problema quanto a isso? É uma loucura, mas assim, é não achar mais... É que nem mudar ícone da área de trabalho. Eu tenho que pensar muito bem, definir a mudança e ir lá e mudar. Pra qualquer um, vai lá e muda, não tá nem aí. Mas, meu amigo, pra mim, só voltar tudo. É, mas eu voltar tudo que é o problema. Que muita gente, se eu não conseguir, se eu tirar uma foto pra garantir que as coisas estejam... Sabe, assim, mudar os ícones do iPhone, por exemplo. Cara, se mudar a ordem, eu fico doido, porque já tá ali, eu não vou lembrar onde é que era. E aí, eu acho que aqui, se não for aqui, eu tô achando que é aqui. Então, e sem contar e perder coisa. Sabe essa coisa de, pegar suas canetas, põe uma aqui, outra ali, hahaha, pegadinha. E depois, se não conseguir lembrar onde tava uma delas. Eu também não lembrar. E se eu também não lembrar? Perdeu, paciência. Então, perder coisa é uma coisa que eu não admito. Eu, há muitos, muitos anos, eu não admito perder nada. Por isso eu sou cuidadoso, que eu tenho horror a perder coisas. Coisas se perdem. Como assim? Se some uma tesoura, cara, eu fico a régua. Uma vez sumiu. A Valesca aprendeu a lidar com isso. Assim, pegar sua régua. E pega e some com a minha régua. Assim, custa R$2,50 uma régua, você entende? Não é o valor material, mas, porra, é uma régua que sempre tá ali. Eu sei que ela funciona bem ali. Como que me some? Que falta de ética é essa que me some com uma régua? Então, essas pequenas coisas é que, né, anos e anos de terapia aí pra ir melhorando. E eu não trato muito disso na minha terapia, né? Que a gente... A gente vê a que gente... existem problemas um pouco maiores. É, né? Pois é. Mas a gente bate papos diversos. Mas enfim. Você, Elen, você morou quanto tempo fora? Um ano, vai. Um ano. 11 meses e no último mês eu viajei. Hein, como é que foi essa história? Foi uma experiência muito bacana no sentido de crescimento, amadurecimento, etc. Eu fui pra Inglaterra. Eu tinha me formado fazia um ano. Eu tava um ano trabalhando numa assessoria de imprensa. Não tava feliz, assim. Tava meio de saco cheio. Não tiro sua razão. E eu tenho cidadania italiana, né? Então isso ajuda bastante, assim, na parte burocrática da coisa. E aí já fazia tempo que tempo, assim, eu tenho cidadania há muito tempo. E aí você fala, puta, eu tinha que, de repente, né, aproveitar de alguma forma. E enquanto tô novo ainda, aquele papo todo, né? E fui pra lá com a intenção de trabalhar meio período pra poder pagar os estudos por outro meio período. Eu tinha dinheiro mesmo pra se tudo desse errado, pra sobreviver bem malemar 2 meses. Tá. Né? E sair daqui com passagem comprada de volta com validade de 1 ano. Então eram as minhas seguranças. Mas quando eu cheguei lá, era um cenário completamente diferente daquilo que havia sido desenhado inicialmente, no sentido de que, não, vem porque dá pra fazer isso, não, dá pra arrumar emprego e estudar e etc, etc. Se dá ou não, talvez outras pessoas consigam, não tô falando que não dá, mas no meu caso não deu. Eu cheguei lá e o cenário era, ou eu arrumava alguma coisa pra eu trabalhar o dia inteiro e me bancar, né? E bancar minha moradia, minha vivência, meu dia a dia. Ou eu ficava até onde dava e virava e voltava. Como a passagem de volta já estava comprada e tinha validade de 12 meses, eu falei, eu vou tentar arrumar um emprego e vou ficar o máximo que der, né? Porque de alguma forma vai ser um aprendizado e tudo mais. Então eu resolvi fazer isso. Arrumei um emprego como ajudante de cozinha num restaurante vegetariano em Brighton. Eu morava numa cidadezinha chamada Worthing. Então eu viajava todo dia, pegava trem e tal, mas era coisa rápida. Menos de 1 hora, ia, voltava. Só que esse vai e vem também meio
pé no saco e tal. Uhum. Aí arrumei um quarto em Brighton e me mudei pra lá. Por isso que foi. Eu falei que eu me mudei 3 vezes, porque quando eu fui pra lá, eu fiquei na casa de um primo. Nesse período que eu tava na casa dele, ele se mudou, então eu me mudei junto. Então eu pagava lá o aluguel de um quarto na casa dele. Ele se mudou pra uma outra casa. É, eu também continuava pagando. Aí eu falei, pô, mas se eu tô tendo esse gasto aqui, se eu posso pelo mesmo valor alugar um quarto lá em Brighton sem precisar gastar com trem e ficar viajando todo dia, vou pra lá. Sim. Daí fui e... E basicamente foi isso. Aí trabalhava nesse restaurante vegetariano, tinha, meu, gente do mundo inteiro trabalhando lá. Trabalhava com polonês, com espanhol, com francês, uma galera de um monte de lugar. Trabalhava pra caramba, mas como pra mim eu já tinha em mente que era algo que era por um período determinado e ali eu tava passando uma fase e tal, eu encarei isso de uma maneira muito tranquila. Claro que tinha dia que dava vontade de mandar tudo a merda. Sim, baixo astral, enfim, tremendo. É, mesmo no começo, assim, acho que eu comentei isso com você, já não sei se eu já falei aqui no programa, mas quando eu cheguei lá, esse cara que me chamou pra trabalhar nesse restaurante, ele era um brasileiro. Na verdade, ele conhecia um outro brasileiro que eu conhecia. E aí apareceu essa oportunidade. O cara que eu conhecia pegou e falou: ó, tem um lugar em Brighton, tal, topa. Uhum. Não, vambora. Aí fui, era pra cobrir a folga de um cara 3 dias. Fui cobrir a folga. O cara pegou e falou: você quer ficar? Eu falei: quero, tô procurando, não tenho nada. Sim. O cara falou: mas seu documento tá em dia? Eu falei: tá, tenho passaporte italiano. Aí ele falou, não, mas... E eu acho que eu já comentei isso. É. Que ele questionou, ele falou, não, mas é verdadeiro? E, nossa, eu me senti... Não sei de onde você vem, mas de onde eu vou, é, ninguém... Pô, meus avós, sim, italianos, sim, e tal, não sei o quê. E aí eu vim a saber que um mês antes, a imigração baixou no restaurante, e tinha um monte de ilegal lá, e levou a galera, deportou todo mundo. Então tinha essa tensão, assim. Então teve esses momentos, assim, que foram, sabe? Tipo, de você se sentir... sei lá, com uma certa discriminação, um certo preconceito, né? A questão da dificuldade de encontrar a realidade de outras pessoas, porque eu sabia que se Deus o livre desse um BO lá, meu, eu remarcava minha passagem e voltava. Tava aqui, tinha casa, comida e roupa lavada, morava com a minha mãe, e tudo bem, entendeu? Agora, eu, nesses 3 primeiros dias que eu fui lá pra ficar, também comentei aqui num outro programa. Que aí, ah não, vamos arrumar um lugar pra você ficar aqui pra você não precisar viajar todo dia. E você falou numa que numa casa que em um quarto tinha, sei lá, 12 pessoas. Chocante. Dividido com um varalzinho e lençol, nego fumando dentro do quarto. Então assim, é uma experiência. É um navio interessante, pirata. Mas é ao mesmo tempo, assim, é a vida como ela é. Assustador, né, cara? Sem dúvida. É um negócio meio tenso, assim. Mas que pra mim... Ah, mas é uma grande como... experiência que você falou. Você sempre tinha um porto seguro. Que eu acho que é isso. As mudanças são bacanas, várias. Mas se a gente sempre puder... Eu acho que a casa dos pais, da gente, de alguma maneira... Sempre acabam sendo o nosso porto seguro, né? E minha mãe então... sempre foi uma pessoa assim, do tipo... Meu, vai. Uhum. Entendeu? Vai. Vai. Sim. Qualquer coisa, tamo aqui. Sabe? O Nenê teria coragem de mudar de país, não? Então, eu já pensei muito sobre isso. Durante um curto período de tempo eu quis, não deu certo e eu queria uma coisa muito específica, assim, muito específica, muito específica. Depois posso até falar o que é, acho que eu já falei, que era da Nova Zelândia. Uma vez por ano eles liberam assim, 300 vistos para brasileiro poder passar um ano lá e fazer o que bem entender, trabalhar, estudar, ficar sem fazer nada. Não lembro você ter falado essa história, não. Como é que é isso? Não, vocês não lembram? Não. Então. É isso, assim, é o Working Holiday Visa, né? Que alguns países têm isso, acho que assim, tem alguns países da Europa, Austrália e Nova Zelândia tem. Que você pode passar um ano lá, trabalha, estuda, faz você bem entender. É tudo liberado. Então, só que eles conseguem. Maconha também? Acho que também. Entendi. Não sei. Não era, nunca foi esse foco, mas enfim. Tá. Não, desculpa, não tô. Foi só porque você falou que era tudo liberado, eu achei que. Aí eles liberam uma quantidade limitada, né, de vistos para brasileiro por ano. Se eu não me engano, pelo menos assim, no ano que eu tentei eram 300, eles liberavam um dia. Então tinha um determinado dia e hora que eles liberariam isso. Eu não consegui nem acessar a página do consulado neozelandês, da embaixada, né, neozelandesa no Brasil, de tão
poluído que era o tráfego ali. E aí passou, perdi. Por um momento, por um lado, achei até bom. Assim, não sabia nem o que ia fazer lá. Assim, era setembro para ir em janeiro, não tinha nada. Passagem, nada. Dinheiro juntado, nem nada. Mas eu vou fazer o que lá também? Eu vou trabalhar? Não sei. Vou estudar? Também não sei. Mas não, não é uma coisa que eu adoraria, assim, que... Claro, seria uma experiência incrível. Mas acho que nesse momento da minha vida já não mais. Tá. É, mas eu acho que é muito de momentos mesmo. Eu também acho que hoje eu não teria o pique que eu tive de fazer o que eu fiz lá atrás, né? Exato. Apesar de que tem muito casal hoje, eu tenho até acompanhado, tá indo pra Europa, principalmente pra Portugal, né? Sim. Parece que qualidade de vida e até trabalho, estudo, tá mais fácil. Tá rolando uma grande invasão em Portugal. Mas parece que as ondas que quando a gente era bem mais novo aconteceu pros Estados Unidos, depois pra Irlanda. Agora tem acontecido tanto pro Canadá quanto pra Portugal, né? Daqui a pouco vai surgir algum outro país da moda aí. A Austrália também tá, não tá, né? Muita gente vai. É que acho que Portugal não é nem moda, mas é que Portugal é o país mais barato da Europa e fala uma língua aí que a gente conhece, né? É. Então, sei lá, mas é, mas vira moda, né? Vira. É. Vira qualquer coisa. Agora, outro dia eu encontrei um rapaz, achei muito legal, cara. Até fui dar uma corrida lá no Parque da Aclimação, encontrei um menino que estudou comigo na época de escola. Você estava até comentando aí sobre reencontrar os amigos de infância, assim. Uhum. Foi um amigo, não era um conhecido, né? Encontrei lá no parque, tava parando pra bater um papo. E falei, pô, você tava na Austrália, né? Que eu tinha visto em rede social, assim, tava morando na Austrália. Ele falou, eu ia passar 5 anos lá. Ele falou, mal consegui um. E tava contando, ele falou, pô, país é incrível, é tudo perfeito, é maravilhoso. Aí ele falou, as pessoas que estavam lá quando eu cheguei foram embora. Ele falou, chegaram pessoas novas, acabei não me dando muito bem. Ele falou, sou muito família, assim, não consegui ficar longe da minha família. Por melhor que seja o lugar, eu não consegui ficar longe daqui. Então. Não encaixou a engrenagem. Não encaixou, é. Então, acho que todo mundo, muita gente tem esse sonho de morar fora e tal, mas acho que não chega a considerar todas as variáveis, né? Também nunca tinha parado pra pensar por esse ângulo dele, né? É difícil, né? Não é moleza, não. Não, mas é por isso que eu acho que também depende muito de como você constrói isso, né? O fato de, por exemplo, eu já ter a passagem de volta comprada era um negócio que me dava uma segurança grande. Entendeu? De tipo, pô, deu qualquer, sei lá, minha mãe ficou doente, tô dando qualquer exemplo. Qualquer chabu, você entendeu? Remarcava a passagem e acabou, entendeu? Sim, sim, sim. E volta embora. É, então isso, e você, me deu segurança. E você, Filipão? Eu gosto da ideia em si, claro. Poxa vida, morei em Paris por 4 anos. Nossa, aquela época em Berlim, que loucura. Eu gosto da ideia em si, mas hoje em dia, sendo muito realista, também a vida não permitiu esses caminhos. E também eu nunca fui muito atrás. E eu, pra ser muito honesto, eu sou muito apegado, como eu já falei aqui, à família, à casa, aos amigos, às coisas. O que é um pensamento até um pouco provinciano, que você deixa de viver algumas coisas. Mas então nunca ocorreu. A minha tia já quis me mandar aquela coisa de, sabe, morar fora quando é época de jovem. Pra vários lugares já tentaram me mandar. Acho que não gostam muito de mim. Mandar você pra puta que pariu. Pra lá foi onde eu fiquei, no fim das contas. Com todo o respeito à minha mãe. E então é isso, mas acabou nunca acontecendo, acho que por apego. Então a fase já passou. Hoje em dia eu não me vejo longe da minha mulher, do meu filho, do César, do Nenê. Mas... mas você não se vê nem tipo, com mas os três. Isso. Nós dois a gente vai por telefone, mas... Puta, acho que você colocou um ponto bom. Hoje eu acho complicado, não sei. Até mudar de cidade, assim, eu não me vejo, entendeu? Eu sou muito apegado ao mudar de bairro, pra mim seria um problema. Então eu não sei. Não, eu prefiro, vamos deixar como as coisas estão. E vamos fazer uma viagem no fim do ano e tá tudo certo. Aquela coisa ali, uns 15 dias no máximo. Bem, amigos, a história então é essa. O resumo da ópera é: mudar faz bem, mas vamos com parcimônia. É ou não é? Com moderação, com moderação. Com moderação. Conte pra gente suas histórias de mudança. Boas, ruins, engraçadas, trágicas. Escreva pra gente no wcastpodcast@gmail.com ou procura a gente no Instagram, wcastpodcast. Por lá é que as coisas acontecem. Fale com a gente, mande mensagem. E estamos aí à sua disposição. Certo, neninhos? Coisa linda. Então vamos falar de coisa boa e de coisa ruim?
Vamos nessa. Como vamos começar com as notícias ruins? Vamos começar com as notícias... as boas dão aquela amenizada. Dão aquela amenizada. Notícias satânicas no Papel Lixa. O Papel Lixa é meio trágico, é meio cômico, é não sei nem pra onde correr. Mas é sobre o novo presidente da Funarte, o Dante Mantovani, que eu nem sabia, mas ele é um maestro, veja só. Achei que ele fosse um pastor evangélico, mas ele é um maestro. E que ele me veio com um papo de que ele deu uma declaração séria, né? Ele foi empossado essa semana, falando que o rock é coisa do diabo, que a CIA e os soviéticos distribuíram ácido em Woodstock pra pirar todo mundo, que o rock induz ao sexo, que induz ao aborto, e falando isso tudo sério, tipo, e é o cara que é presidente da FUNARTE, Fundação Nacional das Artes. Criticou as músicas da abertura das Olimpíadas. Ah, eu já nem sei, quer dizer, eu não tive estômago pra ir muito a fundo. Não, mas criticando, e o que teve ali, poxa, teve MPB pura. Entendeu? O cara é escroto pra caramba. Quer dizer, é uma pessoa... Ele, abjeta. Eu não me lembro agora, mas ele elogiou alguma coisa do, acho que daquela banda Angra, falando que, ah não, talvez o Angra seja a única coisa que tem ali, alguma coisa. Eu não lembro se é Angra, tá? Mas é algum rock dessa linha. E aí o cara da própria banda falou que sentia vergonha de ser associado, pelo amor de Deus, a esse cara, tipo, sim, né, me inclua fora dessa, pelo amor de Deus. Perfeito. Então tem essa loucura aí, não tem nem o que dizer, a não ser lamentar. E parece que é isso, né? Não, acho que não tem pessoa mais adequada pra esse atual governo colocar num cargo desse. Mas a loucura é essa, né? A gente vai vendo o quanto que eles estão minando ali, tipo, vão colocando pessoas em cargos que não, que não tem eu menor. Não consigo entender que horas que vai ter o basta, entendeu? Sim. Porque não dá. É, 2022. O Nenê mas achou como que... esse problema. Não, o programa não é político, vamos. Sim. Eu só queria saber se o Nenê concorda que o rock induz ao sexo que induz ao aborto. Eu concordo. Inclusive, o cara é tildo. É, inclusive. Tá certo. Então vamos lá. Folha dupla. Folha dupla vem em ritmo de reggae. Mentira, folha dupla é coisa séria. Que a Anvisa, embora já tivesse liberado importação, mas liberado com muita burocracia, demora aí. Até vi o como chama o nosso amigo Gilberto... Kassab. Catraca Livre. Ah, Dimenstein. Gilberto Dimenstein. Eu nem sabia, ele falou, tenho câncer. E eu faço uso de um remédio com canabidiol e eu levava 50 dias pra importar e fazer. Então agora a Anvisa liberou a venda na farmácia. Ou seja, é uma coisa muito séria, pessoal. Provavelmente o cara que acha que o rock é coisa do diabo, induz ao aborto, provavelmente acha que remédio à base de canabidiol é coisa de gente drogada. Viu, quando eu escutei essa notícia, eu achei super bacana, né? Porque é um avanço. Uhum. Mas na hora eu fiquei pensando... Acho que não consultaram o Bolsonaro. Ah, certeza que não. Nem porque a equipe acho dele. Acho que ele deve ter tido um choque quando. Claro, porque isso. Então deu muita polêmica, tá? Mas eu acho que é um grande avanço da parte da Anvisa, que é uma. Qual que é o nome? É uma autarquia independente do governo. Por isso exatamente que foi liberado. E é uma maravilha para quem faz uso de remédio assim que alivia muito, etc e tal, e ajuda muito. Que bom que as pessoas possam ser ajudadas ao ir na farmácia, enfim, sob prescrição médica e comprar. Não um baseado, mas um remédio à base de maconha. Um remédio baseado em maconha. Excelente. O Nenê tem um azeite baseado em maconha, não tem? É uma não. Maconha extra virgem? É, exatamente. Bom, boa salada. Muito bem, minha gente, muito bem. Vamos às dicas. WC Indica. Neninhos, vai lá, vai, dá seu show. Bom, minha dica hoje é uma receita de azeite incrível. É uma farmácia. É um azeite de qualidade, de preferência português. Brincadeira. Minha dica de hoje é um filme que tá rolando solto aí na boca do povo. Do Scorsese, o irlandês, que estreou semana passada na Netflix. Você viu, cara? Eu assisti esse final de semana em três tempos. Ah, bom. Porque é um filme, é uma pancada. Tem três horas, né? De filme. O quê? Tem 3 horas de filme.
É mais de três. São mais de 3 horas. Mas o elenco é incrível, né? De Niro barbarizando lá, Al Pacino, o outro velhinho lá, que esqueci o nome dele, mas maravilhoso. Papai Noel? E Chico Xavier. E pô, não sei, pra quem gosta dessa temática aí sobre a máfia e as articulações. A máfia e suas articulações, né? É um filme muito bom e vale muito a pena ser visto. Eu sempre que eu vejo alguma coisa da máfia, eu fico pensando assim, sempre fico na dúvida se retrata a verdade ou não. Porque eu acho muito difícil, assim, não sei, se a máfia é tão real e tão poderosa quanto parece ser, dificilmente alguém retrataria um filme com todas as suas articulações ali. Ah, mas Tropa de Elite não retratou ali uma realidade do crime também? Eu tô, sei lá, só fazendo uma provocação. É porque eu acho que o crime, o tipo de crime do Tropa de Elite não é uma coisa tão secreta quanto é uma maçonaria ou uma máfia, e eu não tô igualando as duas coisas, tá? Não, é porque eu acho que é isso, a máfia é uma coisa meio secreta, entendeu? Não é uma coisa aberta, assim, a máfia é meio, né, escusa. E a maçonaria, muita gente fala, pô, a maçonaria é quase máfia, porque é toda cheia de mistérios e rituais e códigos. Bem, mas eu não tô nem questionando, independente de ser mais explícito ou implícito, o fato de ter ali um poder e uma influência muito grande, será que... Eu tô entrando na questão que o Nenê tá colocando mesmo, tipo, será que retratariam tão fielmente... Ah, entendi. Ou quanta coisa deixam de fora que a gente nem sabe. Eu entendo o seu entendeu? Ponto. Nesse ponto que eu tô provocando. Pois é, então, exatamente. É um ponto a ser considerado. Ou então, pô, será que os filmes são muito mais fantasiosos do que a realidade? Às vezes a máfia é aquilo que também tem no Brasil e tem no mundo inteiro, mas é muito legal e vende muito bem falar da máfia italiana. É um clássico. Ainda mais tem um romantismo ali, né? Exato. Agora. Então, mas enfim, voltando pro filme, clássicaço, feito recentemente, uma galera da pesada. Não, é o que você falar pra quem gosta do tema. Até quem não gosta do tema, acho que tem que ver, cara. É um Scorsese, é um De Niro, é um Al Pacino, tem que ver. Esse é um trabalho incrível. Tem que ver. Eu ainda não tive fôlego. Eu tô até economizando, diria. Porque... de fôlego, que é um chá de cadeira. É, vamos ver se esse fim de semana eu consigo pegar. Não, tem os dois. Tem um pouco de ação e muita coisa parada, muito diálogo, muito detalhe. Tem até uma recomendação do próprio Scorsese, que é pra não assistir celular, né? Eu vi isso aí. Eu vi. Não, mas assistir um filme no celular, você tem que ser um filho da puta, mas né? Vamos ser honestos. Você anda de transporte público, amigão. Ah, mas assiste. A galera tá consumindo forte em celular. Sério? Pô. Bom, que bom. É. Tá certo, é uma maneira de consumir cultura. Enfim, muito bem. O Irlandês no Netflix ou na Netflix? A gente já falou disso, eu não lembro a resposta. Não sabemos também. Em Netflix. Em Netflix. No planeta Netflix. Em Netflix. Muito bem. Deixa eu ir aqui ao que interessa, que já que a gente tá falando de mudança, eu vou dar uma dica que muita gente já deve conhecer, o site da Mobly, que é um site tipo Tokstok, Etna, enfim, móveis e coisas pra casa. Mas que nasceu no digital, é, né? É o que eu tô falando, não, o site da Mobly. Você tá falando tipo Tokstok, Etna, não, isso aí nasceu sim, no físico. Não, nasceu sempre foi um site, exatamente, é esse tipo de material, né, móveis legaizinhos, diferentes pra casa, um preço bem acessível, uma data de entrega longuíssima, mas sempre foi no site. E agora os caras abriram uma loja física gigante ali na Marginal, perto, depois da Ponte João Dias, pra quem vai pro sentido centro. E maravilhosa, muito, muito, muito bacana a loja. Eu acho que já que quem tá mudando de casa, mudando de mobília, mudando de qualquer coisa, às vezes você pode mudar sem mudar também. Exatamente, né? Eu aqui em casa tô fazendo uma mudancinha sem mudar. Sim. Exatamente, é dançar pra não dançar, já diria Rita Lee. E então fica aí a dica da Mobly enquanto site, mas pra quem gosta de ver na real, veja lá, procura o endereço, uma loja bem legal na Marginal Mobly. É quase uma barrinha de cereal, né, Nenê? não. Muito mais elaborada que a barrinha de cereal. Boa, mas é quase. Eu só não queria perder a piada. Só. Então, já que o assunto é mudança, a minha dica é a Graneiro...
Que você não precisa mexer nada. Caminhões incríveis. Isso, só abre um parênteses. Eu não sei se a Graneiro faz isso, mas várias empresas fazem. É coisa pra quem tem muito dinheiro, né? Você vai me desculpar, mas quando que vou deixar alguém empacotar minhas coisas? Você tá louco? Aí que tá, né? Não sei. Aí ah, eu... pera um pouquinho. Vai empacotar o quê? Não sei. Não, porque tudo que eu tenho aqui, eu tenho que tomar cuidado. Eu sei onde tá, eu sei como botar. Eu acho. Eu não sei nisso. Que tipo de gente é essa, não. Pô, minhas roupas... Não, lógico que não, tô azul. Ele veio pegar jornal, ele contratou eu. A gira. Outra pessoa mexer minhas coisas. Assim, ninguém tem tanto cuidado com as suas coisas do que você mesmo. É claro, eu sei o que são as coisas. Imagina, que loucura. Não, mas não, agora falando sério, a minha dica, eu não lembro, a gente não falou, né, da exposição do Leonardo da Vinci no MIS? Não sei, né? Mas se não falou, vale falar de novo. Tá, mas não, deixa porque... claro que não é no MIS. Não, é no MIS, mas é no MIS da Barra Funda, lá da Água Branca, né? Não é o Miss clássico ali. Isso. Que, inclusive, fui no Pipo. Excelente restaurante. É. Eu vi que você comentou no programa anterior. É, meu, incrível. Outra hora a gente fala disso. Mas, enfim, a exposição do Leonardo da Vinci é no Miss, mas não é nessa unidade que tem o Pipo. Na Avenida Europa, na outra. Na rua Vladimir Herzog, número 75, na Água Branca. E, bom, Leonardo da Vinci, 500 anos de um gênio. Uma exposição muito bacana, super interativa, muito dinâmica, que vale a pena, enfim, pesquisem. Ela vai até o dia 1º de março de 2020, então dá tempo aí de se programar. Eu não vou ficar passando o horário, preço e tudo mais. Que eu tenho mais o que fazer. Terça-feira é de... Não, mas é pra não ficar incomplicando muito. Não, mas hoje em dia é fácil de terça-feira é de graça, isso eu adianto pra galera, que de terça é na faixa. Então pesquisem aí, que é uma exposição muito bacana. Leonardo da Vinci, 500 anos de um gênio. Muito bem, senhoras e senhores. Esse foi o nosso 45º WCast, cheio de mudanças. Aliás, a gente já vai adiantar aqui para vocês se prepararem emocionalmente. Estão acabando os programas desse ano, tal qual o próprio ano em si está acabando. A gente tem mais 2 programas só esse ano. Então aproveitem. Aproveitem que não é moleza, não. É ou não é, neninhos? Exatamente, né? Rapadura é doce e o ano está acabando. Exatamente. Em casa de ferreiro, quem tem um olho é cego. Agora... Antes tarde do que espeto de pau. Perfeito. Antes ferreiro, porque quem cai de cima não se machuca. Agora, vira qualquer coisa. E pra finalizar, água mole em pedra dura... Tomou. Sei lá, perdi. Quem dá aos pobres. Tá certo. A gente poderia fazer um programa falando isso. O bom filho... Por influência... Do timoneiro. Você tem algum bom na ponta da língua, Nenê, pra gente encerrar? Uma celebridade digital. É claro, ele já é um influenciador, eu diria. Mais vale uma pedra na mão do que duas no rim, beba água. Porra, ele elevou o nível. Elevou o nível, máximo. Muito bom. Foi excelente. Então é isso, neninhos, um beijo. Um grande, o maior do mundo, o maior prazer da Terra também. Mas é isso aí, de Itu é assim mesmo. Cesarino, beijo na alma. Beijo, meus queridos. Sempre bom retornar. É muito bom tá junto com vocês aqui, se divertindo acima de tudo. E não se esqueçam que sempre depois de uma grande mudança, muita poeira vai acontecer, muita Sim. coisa você vai jogar fora, muita coisa você vai doar, você vai se desprender, se desapegar, o que é muito bom. Mas isso gera ali resíduos em suas mãos. Por isso, sempre que você terminar, antes de você deitar na sua caminha para descansar, lave bem as mãos. Excelente. E é isso aí, meus queridos. Aqui acaba mais um WCast. Eu sou o Felipe Lima e semana que vem estaremos aqui de novo com um tema surpreendente. Um beijo grande, turminha. Valeu, obrigado pela audiência. Falou.